As oportunidades de negócios no âmbito da economia azul e os setores das pescas, turismo e energia. Este foi o tema escolhido pela Universidade Pública Nacional para debater com outras instituições, tendo a finalidade de partilhar experiências sobre o empreendedorismo azul em Galícia, bem como as oportunidades de negócios no setor marítimo em Cabo Verde. Temos vários especialistas da Universidade de Vigo que vêm cá falar conosco. Nós também temos especialistas de todas as instituições cabo-verdianas que lidam com o setor da economia azul. Vamos ter uma conversa aberta e franca sobre as oportunidades de negócios que podem surgir nestes setores aqui em Cabo Verde. Oportunidade para trocas de ideias, que depois serão escolhidas algumas oportunidades de negócios. Vamos fazer a seleção de 8 melhores ideias de negócios e vamos fazer a divulgação dessas oportunidades de negócios que podem surgir. Mas também, no decorrer do debate, vão surgir, porque temos aqui especialistas em todas as áreas, na área de energia, na área de pesca e na área do turismo, vamos debater as oportunidades de negócio que surgem aqui em Cabo Verde. Tem que ser um debate franco, porque eu acho que estamos a falar muito sobre economia azul em Cabo Verde, mas nós não estamos a ter um debate claro onde é que Cabo Verde está neste momento em relação à economia azul e quais, de acordo com as capacidades técnicas que nós temos, e as informações que nós temos, o conhecimento que nós temos em relação a esses setores, o que é que nós podemos fazer realmente nesses setores? E tratando-se de um país arquipelágico, Ayrton Moreira defende que é preciso saber como aproveitar os recursos que o mar oferece para que se possa desenvolver Cabo Verde em termos da economia azul.